Fala galera, tudo bem? Aqui é a Mariana. E hoje, galera, eu vou ensinar pra vocês como fazer um slime fluff, mas com pouco fluff, entendeu? Eu vou mostrar os materiais pra você. Aqui, peraí. Ainda tem tempo, né? Cola branca. Aqui. Espuma de barbear. Peraí, caiu o glitter não, espuma de barbear. Aqui tá no potinho de glitter. Um recipiente. Estrelinhas, se você quis, na sua preferência. Bórax. Ou o ativador, né? Que é o meu é bórax com água. Mas pode ser também água boricada com bicarbonato de sal. E corante, de sua preferência. Ó, o meu é rosa. Bom, deixa eu guardar aqui. Olha que patinho fofo. É que eu guardo minhas coisas de slime, né? Agora tem mais coisas de slime aqui. Eu vou gravar muito mais vídeos de slime pra vocês. Bom, pra começar, também vai precisar de uma colher. Eu vou pegar uma colher.